para o mesmo sentido sempre. Agora aqui, pessoal, a gente vai dar a queima. A queima com a parte lisa da desesperadeira. Agora a gente arrasta ela, pessoal, esquerda e direita. Isso aqui é um piso bem colado. No vídeo anterior que eu fiz assentamento dessas peças aqui, ó, eu fiz com as técnicas de assentamento de porcelanato, usei na cerâmica também. A mesma técnica dá para usar nos dois. É uma técnica segura que garante uma perfeita colagem. Então, se você quer aprender, entra aqui embaixo e se inscreve, beleza? Mais uma vez, curta, compartilhe os vídeos, deixe seus comentários, novos comentários, se torna um novo vídeo. Valeu, galera, abraço, fui!